Scorpion. Fight! Fight! Fight!
Scorpion wins. Flawless victory. Round one. Fight! Round two. Fight! Scorpion wins. Flawless victory. Round one. Fight! Round two, fight! Finish him! Scorpion wins. Flawless victory. Round one, fight! Round two, fight! Scorpion wins. Flawless victory. Round one. Fight! Round two, fight! Scorpion wins. Round one, fight!
two, fight! O remorso pelo seu papel na ressurreição de Shinnok corroía a alma de Scorpion. Seu desejo por vingança levou o plano terreno à beira da destruição. Scorpion se ofereceu para cometer Harakiri e redimir-se de sua ofensa. Mas Raiden sugeriu uma alternativa mais produtiva. Em vez da morte, Raiden condenou Scorpion à vida. Ele infundiu em Scorpion uma pequena parte do poder do Jinsei, vinculando-o à essência do plano terreno. Scorpion e seu clã Shirai Ryu protegeriam o Jinsei e o plano terreno para sempre.